crianças, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje vamos fazer duas fogueiras diferentes junto com vocês, não é isso, tia Angélica? Sim, e para essa atividade bem legal nós vamos usar papel cartão, folha de chamex, tinta guache e galhos de árvores secos para fazer a fogueira. Então vamos lá fazer com a gente? Então vamos lá, crianças, fazer a nossa fogueira. Lembrando que o papel cartão nós cortamos para fazer a nossa lenha. Vamos lá? Você vai passar a tinta na mão. Não tenha medo de se sujar. O importante é você se divertir. Guache em toda a sua mãozinha, aí vai colocar sobre a folha. Isso, bem legal. E aí você vai pegar o papel cartão cortado em formato de madeira e colar. Crianças, depois de pintar da mão, colocamos a mão aqui na folha e pegamos o papel cartão e colamos aqui para fazer a madeira e ficou assim a nossa fogueira. Então, crianças, agora vamos desenhar uma fogueira. E agora vamos pintar. Pronto, crianças, pintamos. Agora vamos colar os nossos galhos de árvore. Que nós fizemos juntos. Espero que vocês tenham gostado, se divirtam bastante em casa fazendo essas atividades e esperamos vocês nos próximos vídeos.